Um minuto, senhor Orelhas. Já estou terminando de preparar sua sequência de chás. Aê, careca! Deu uma bugada no sistema? Tá devolvendo o Sansão, é? Hã? Você rasgou o Sansão, criatura! Olha o que você fez! Eu sei que o que eu fiz não foi esse alto, mas eu não tenho culpa se o Sansão tem orelhas tão flaquinhas. Então a culpa é do Sansão! Não, não, a culpa é meio que minha. E sua também, né? É, se você não ficasse deixando o seu coelhinho espalhado por lá e... Cebolinha, como que você... Você vai pagar caro por isso! Bela, Mônica, o que você tá fazendo? Você que pediu por isso, Cebolinha. É todo dia, ano após ano. Ai, vamos ver se agora você aprende. Mônica, não! Ai, Mônica, essa costura tá apertando. Você rasgou meu coelho. Agora você vai ser... o meu coelho. Mas, Mônica, você colocou muito algodão aqui atrás e tá coçando. Não é assim que os bichos de pelúcia falam. Eu te adoro. Você é demais. Mas sei lá que tem como... Ui, ai.